Deus eterno, Criador e Consolador do gênero humano, doador de toda a graça espiritual e autor da vida eterna, abençoe o Lucas, abençoe a Sulamita, para que vivam sempre em paz e em amor, conforme teus santos mandamentos. Ajuda-os a sempre cumprir e guardar os votos e as promessas que fizeram neste dia memorável. Nós te rogamos e te pedimos em nome de Jesus. Amém. Podem se sentar. Da vida celestial e eterna. Amém. Amém.